Os livros RTP. Neste meu livro vamos ao encontro de todos os prazeres que temos herdado da doçaria conventual, da popular ou das festas de família e uma verdadeira homenagem às mulheres que passaram a sua vida a fazer doces. Doces da nossa vida. Já à venda em livrarias e na loja RTP em www.lojartp.pt.